No coração pulsante de Lisboa, sob a chuva torrencial que transformava as ruas em rios de desespero, Miguel tropeçou em uma poça que refletia as luzes neon distantes, o coração acelerado como o motor de uma moto que ele nunca tivera a chance de pilotar. Ele era apenas um garoto de 17 anos, expulso de casa por um pai que gritara verdades que Miguel mal conseguia sussurrar para si mesmo: "Você é gay, e isso acaba aqui." Mas naquela noite, enquanto o mundo desabava ao seu redor, uma Harley Davidson rugiu na esquina, derrapando em uma poça e colidindo contra o meio-fio com um estrondo que ecoou como um trovão divino. O piloto, um homem de ombros largos e cicatrizes que contavam guerras invisíveis, desabou no asfalto, e Miguel, sem pensar, correu para ele, as mãos tremendo não de frio, mas de um instinto que gritava que ali, no caos, poderia nascer algo maior que o medo. O homem piscou, os olhos cinzentos nublados pela dor, e murmurou: "Meu nome é Vasco. E essa porra de moto ela é tudo que eu tenho." Miguel, com o peito apertado pela solidão que o devorava há meses nas ruas frias de Alfama, olhou para a Harley ferida e soube, no fundo da alma, que consertá-la seria consertar uma parte de si mesmo. Enquanto a chuva lavava o sangue da testa de Vasco, Miguel se ajoelhou ao lado da máquina, os dedos dançando sobre fios partidos como se fossem cordas de um fado melancólico, e em minutos, o motor tossiu de volta à vida, um ronco grave que desafiava a tempestade. Vasco, incrédulo, estendeu a mão calejada: "Quem diabos é você, miúdo?" E Miguel, pela primeira vez em anos, sentiu que sua resposta importava: alguém que entende o que é quebrar e se reerguer sozinho. Vasco revigorou a ignição, o ronco da Harley preenchendo o ar úmido como um hino de rebeldia, e por um instante, o mundo parou. Ele era o líder dos Lobos do Tejo, uma filial dos Hells Angels que serpenteava pelas estradas sinuosas de Portugal, de Lisboa a Porto, carregando o peso de uma irmandade forjada em asfalto e lealdade feroz. Aos 38 anos, Vasco havia visto de tudo: traições em curvas traiçoeiras, noites de uísque para afogar fantasmas do passado, e uma solidão que se infiltrava como óleo no motor. Sua sexualidade, um segredo guardado a 7 chaves mesmo dos irmãos de coro, era um labirinto de desejos que ele negava com punhos cerrados. Mas ali, sob a garoa que agora se transformava em névoa, o garoto de olhos profundos como o Oceano Atlântico o desarmava com um simples gesto de concerto. "Vem, sobe", disse Vasco, a voz rouca cortando o silêncio. Miguel hesitou, o corpo magro tremendo não só pelo frio, mas pelo terror de ser visto, de ser julgado novamente. Ainda assim, ele subiu na garupa, os braços envolvendo a cintura de Vasco com uma timidez que doía como uma ferida fresca, e a moto disparou pelas ruas íngremes de Alfama, o vento chicoteando lágrimas que Miguel jurava serem só gotas de chuva. Eles pararam em uma oficina escondida nos becos de Moraria, um antro de ferramentas enferrujadas e motos adormecidas que Vasco chamava de casa temporária. O lugar cheirava a gasolina e couro velho, ecos de risadas roucas de noites passadas em fraternidade. Vasco acendeu uma lareira improvisada com caixotes velhos, o fogo crepitando como confidências não ditas. "Porque um miúdo como você sabe tanto de motos?" perguntou ele, jogando uma manta sobre os ombros de Miguel, que se encolhia no canto, os joelhos puxados contra o peito. Miguel engoliu em seco, o estômago roncando em protesto contra dias de pão roubado e sonhos vazios. "Meu avô. Ele era mecânico em Faro. Me ensinou antes de morrer. Dizia que uma moto é como o coração: se quebra, você conserta com paciência, ou ela te leva para o abismo." Vasco riu, um som grave quicou nas paredes de tijolo, mas havia uma rachadura nele, uma vulnerabilidade que Miguel captou como um farol na neblina. "Meu pai dizia o mesmo, mas sobre mulheres. Ele nunca entendeu que o abismo é mais profundo quando você mente para si mesmo." A conversa fluiu como vinho tinto de Alentejo, morna e inebriante. Miguel contou fragmentos de sua vida: a mãe que partira para a Espanha deixando um buraco no peito, o pai devoto que descobrira cartas de amor escondidas e explodira em fúria bíblica, as noites nas ruas onde olhares de estranhos cortavam mais que facas. "Eu sou gay", confessou Miguel por fim, a voz um sussurro que mal ousava existir, esperando o inevitável recuo. Mas Vasco apenas assentiu, os olhos fixos nas chamas, como se aquilo fosse apenas mais uma curva na estrada. "Eu sei o que é carregar um segredo que te come vivo. Meus irmãos. Eles são família, mas família nem sempre entende." Ele não disse mais, mas o silêncio entre eles se encheu de possibilidades, um fio tênue de compreensão que ligava dois mundos colidindo. Naquela noite, Miguel dormiu no sofá improvisado, sonhando com estradas infinitas onde ninguém o expulsava, e Vasco voou ao seu lado, o coração batendo em um ritmo que ele não reconhecia há anos. Ao amanhecer, o sol de Lisboa banhava a oficina em ouro líquido, e o rugido de motos anunciou a chegada dos Lobos do Tejo. Eram 20 deles, coros pretos escravejados de patches, barbas e tatuagens contando sagas de liberdade selvagem. Vasco saiu para recebê-los, mas Miguel se escondeu nas sombras, o pânico subindo como um baile. "Quem é o pivete aí dentro?" grunhiu Raul, o vice-lígrio, um homem de cicatrizes que pareciam mapas de batalhas perdidas.
Vasco parou na porta, o queixo erguido em desafio. Ele salvou minha pele ontem. E a Harley? Chama-se Miguel, e a partir de hoje, ele é um de nós. Os olhares se voltaram, julgadores como faróis em neblina, mas algo na voz de Vasco, uma ferocidade protetora, os calou. Miguel emergiu devagar, os olhos baixos, mas quando ergueu o olhar, encontrou não ódio, mas curiosidade crua. Mostra o que sabe fazer, miúdo, disse Raul, jogando as chaves de sua própria moto. E assim, sob os olhos de uma irmandade que cheirava a perigo e lealdade, Miguel mergulhou nas entranhas de uma Indian Scout, os dedos dançando como em uma dança ancestral, consertando o que estava quebrado enquanto seu próprio coração começava a se remendar. Os dias se fundiram em uma rotina febril, Miguel integrando-se aos lobos como uma peça improvável em um quebra-cabeça de ferro e fogo. Ele dormia na oficina, comia à mesa comunal onde histórias eram trocadas como cartas de baralho, e aos poucos, os olhares de desconfiança derreteram em tapinhas nas costas e apelidos afetuosos. Maninho das Chaves, o chamavam, e Miguel ria, um som leve que iluminava os cantos escuros da sua alma. Mas o laço com Vasco crescia em silêncio, uma tensão sutil como o zumbido de um motor em marcha lenta. Eles passavam horas juntos, consertando motos sob o sol de Sintra, as mãos se roçando acidentalmente em ferramentas compartilhadas, olhares que se demoravam um segundo a mais. Vasco contava de sua juventude em Coimbra, de amores fugidios que terminavam em portos distantes, de uma ex-mulher que partira levando pedaços dele. Eu pensei que era só ela, mas era eu. Preso em uma jaula que eu mesmo construí. Miguel ouvia, o peito apertado por uma atração que o aterrorizava e excitava, um sentimento puro como o mar de Cascais, mas carregado de medos ancestrais. Uma noite, durante um churrasco nas margens do Tejo, com o ar cheio de fumaça de sardinhas e canções de fado ao violão, o conflito irrompeu como uma faísca em gasolina. Raul, embriagado por cerveja e velhas mágoas, confrontou Miguel perto da fogueira. Você é moleque de rua, e agora tá de gracinha com o chefe. O que você quer, hein? Enganar a gente. As palavras cortaram como lâminas, e quando os gritos do pai de Miguel, e ele recuou, os olhos marejados. Vasco se ergueu como uma sombra imponente, o punho cerrado. Ele é irmão, Raul. Mais irmão que você foi na última missão. Se tem problema com ele, tem comigo. O ar crepitou com tensão, punhos se cerrando, mas Raul baixou a cabeça, murmurando desculpas embriagadas. Mais tarde, sozinho com Vasco sob as estrelas, Miguel desabou. Eu não pertenço aqui. Sou só eu. Vasco puxou para um abraço desajeitado, o cheiro de couro e tabaco envolvendo-o como um escudo. Você consertou mais que motos, Miguel. Você consertou algo em mim que eu nem sabia que estava quebrado. E naquele abraço, sem palavras, o primeiro vislumbre de amor se acendeu, frágil como uma vela contra o vento, mas inextinguível. As semanas se arrastaram em um turbilhão de estradas e segredos, os lobos do Tejo rumando para um rally em Évora, onde o asfalto queimava sob o sol implacável do Alentejo. Miguel, agora com um pátio improvisado no peito, maninho das Chaves bordado por uma costureira local, sentia o peso da aceitação como uma armadura leve. Ele pilotava uma velha Triumph emprestada, o vento de olivas centenárias açoitava seu rosto, e pela primeira vez, a liberdade não era uma ilusão de rua sem teto. Mas o passado de Vasco assombrava como nuvens de tormenta, rumores de uma antiga rixa com outra gangue, os Falcões do Douro, que reivindicavam território no norte. Eles acham que Lisboa é deles por herança, resmungava Vasco durante paradas em vilarejos esquecidos, onde cafés serviam café forte e histórias sussurradas. Miguel percebia as sombras nos olhos dele, as noites em que Vasco acordava suando, gritando nomes de irmãos perdidos em acidentes fatais. Em Évora, o rally era um carnaval de roncos e risadas, motos alinhadas como sentinelas em um templo pagão, o ar vibrando com rock português e cheiro de churrasco. Miguel se misturava, trocando piadas com os mais jovens dos lobos, mas seu coração ancorava em Vasco, que discursava para a multidão sobre lealdade inquebrantável. Foi ali, entre barracas de vinho e fogueiras, que o primeiro beijo quase aconteceu. Sozinhos em uma tenda improvisada, fugindo da multidão, Vasco limpava uma ferida no braço de Miguel, um arranhão de uma queda durante uma corrida amadora. Seus dedos traçaram a pele com uma gentileza que desmentia sua reputação de lobo. Você me faz questionar tudo, murmurou Vasco, o rosto a centímetros do de Miguel, os lábios entreabertos como uma confissão. O ar se carregou de eletricidade, o coração de Miguel martelando como pistões, mas um grito distante, falcões avistados. Os separou, jogando-os de volta ao caos. A emboscada veio ao anoitecer, os falcões surgindo das sombras das ruínas romanas como fantasmas vingativos, motos rugindo em formação de ataque. Punhos voaram, correntes tilintaram, e o rally se transformou em um inferno de poeira e sangue. Miguel, sem experiência em brigas de gangue, viu Vasco ser cercado por 3 rivais, o líder deles, um homem chamado Dário, com olhos frios como o dor invernal,
rosnando acusações antigas. Você roubou nosso território, Vasco. E agora rouba nossos segredos. Miguel não pensou. Ele pegou uma chave de fenda caída e arremessou contra o joelho de um atacante, distraindo-os o suficiente para Vasco se libertar. Juntos, eles revidaram, costas com costas, uma dança mortal de lealdade que se lava a algo mais profundo. Quando a poeira assentou, com reforços dos lobos chegando em uma onda de cromados, os falcões recuaram, mas não sem uma promessa de retaliação. Isso não acaba aqui, traidor. De volta ao acampamento, feridas enfaixadas com trapos sujos, Vasco puxou Miguel para um canto escuro, o peito arfando. Você salvou minha vida de novo. Por quê? Miguel, o rosto machucado mas os olhos flamejantes, respondeu com uma verdade crua. Porque eu te amo, Vasco. Não como irmão. Como algo que me assusta e me faz vivo. As palavras pairaram, pesadas como chumbo, e Vasco recuou um passo, o rosto contorcido em pânico. Você não entende. Se os irmãos souberem. Se o mundo souber. Eu perco tudo. Ele virou as costas, deixando Miguel sozinho com o eco de uma rejeição que cortava mais que qualquer punho. Naquela noite, enquanto os lobos celebravam a vitória com uísque e canções, Miguel fugiu para as planícies alentejanas, o coração em frangalhos, questionando se a Irmandade era só mais uma jaula disfarçada. Dias depois, de volta a Lisboa, o abismo entre eles se alargava como uma falha geológica. Vasco mergulhava em reuniões tensas, planejando contra-ataques aos falcões, enquanto Miguel se isolava na oficina, consertando motos com fúria mecânica, cada parafuso apertado uma âncora contra o desespero. Raul, sentindo a fratura, puxou Miguel para uma conversa à beira do Tejo, o rio refletindo luzes da ponte 25 de Abril como estrelas caídas. O chefe está perdido, miúdo. Ele nunca foi o mesmo desde que você chegou. Mas cuidado, amor em nosso mundo é uma fraqueza que os lobos farejam. Raul, com sua própria história de perdas, um filho que o repudiara por sua vida nomade, via em Miguel um espelho de vulnerabilidades não ditas. Eu perdi minha família por ser quem sou. Não deixe que o medo coma vocês dois. Aquelas palavras plantaram uma semente de esperança, mas o clímax veio inesperado. Uma carta anônima chegou à oficina, selada com o emblema dos falcões, revelando o segredo de Vasco, sua bissexualidade, exposta em uma traição interna. Ele é fraco. Junte-se a nós, ou morra com ele, lia-se. O pânico se instalou como uma praga. Vasco confrontou os irmãos em uma assembleia noturna, o ar da sede carregado de fumaça e suspeitas. Quem vazou isso? Quem me traiu? Gritos ecoaram, acusações voaram como balas, e olhos se voltaram para Miguel, o forasteiro. Foi ele. O garoto de rua. Mas Miguel se ergueu, a voz trêmula mas firme, eu o protejo com a vida. Qualquer um que duvide não merece o pates. O silêncio caiu, quebrado apenas pelo crepitar da lareira, e Vasco, os olhos úmidos pela primeira vez, estendeu a mão. Ele diz a verdade. E eu? Eu amo ele. Não como irmão. Como homem ama o homem. A confissão explodiu como dinamite, punhos cerrados, mas também lágrimas e abraços inesperados. Raul foi o primeiro a quebrar o gelo, então ele é dos nossos. Todos nós carregamos segredos. Irmãos protegem irmãos. Naquela noite, a Irmandade renasceu das cinzas, mais forte, mas o perigo dos falcões pairava como uma espada de Damocles. Enquanto isso, em um quarto alugado em Chiado, Miguel e Vasco finalmente se encontraram a sós, o ar carregado de tensão não resolvida. Eu tive medo, admitiu Vasco, a voz rouca de emoção. Medo de te machucar, de perder o que construí. Miguel, com lágrimas escorrendo, tocou seu rosto, o medo nos separa. Mas o amor. O amor nos conserta. E ali, sob a luz suave de uma lâmpada velha, eles se beijaram pela primeira vez, um beijo tímido, cheio de promessas e cicatrizes, um selo de uma jornada que mal começara. Mas o destino, cruel como as curvas de uma serra, reservava mais reviravoltas. Um telefonema de Porto anunciava que os falcões marchavam ao sul, com 100 motos, prontos para a guerra final. A notícia se espalhou como fogo em palha seca, os lobos do Tejo se mobilizando em uma frenesi de preparativos. Vasco, agora exposto e vulnerável, assumia o comando com uma determinação feroz, mas seus olhos buscavam Miguel a cada instante, como se ele fosse o farol guiando o navio através da tormenta. Eles partiram ao amanhecer, uma caravana de cromados serpenteando pela A1, de Lisboa ao Porto, o asfalto devorando quilômetros enquanto o sol nascia em tons de sangue. Miguel, na garupa de Vasco, sentia o corpo dele tenso como uma corda de arco, o vento carregando sussurros de dúvida. E se eu te perder nisso tudo, murmurou Miguel, a voz quase engolida pelo ronco. Vasco apertou sua mão contra o guidão. Então eu te encontro no outro lado. Promessa de lobo. Mas por dentro, o medo roía.
e se a Irmandade, recém-forjada em aceitação, se desfizesse sob pressão. Em Porto, a cidade ribeirinha pulsava com vida, os armazéns do Douro e quando com o passado de vinhos e revoluções. Os lobos se instalavam em um galpão abandonado nas margens do rio, reforçando defesas com barricadas de pneus e correntes. Ali, Miguel encontrou um aliado improvável, Sofia, a mecânica lésbica dos lobos, uma mulher de cabelos curtos e tatuagens de âncoras, que consertava não só motos mas corações partidos. Eu sei o que é amar na sombra, disse ela, passando graxa nas mãos enquanto ajudava Miguel com uma Suzuki danificada. Meu amor, Ana, era de uma família conservadora. Perdemos anos por medo. Não repita o nosso erro. Suas histórias teciam uma tapeçaria de resiliência, e Miguel, pela primeira vez, via que sua jornada não era solitária, era parte de um mosaico GLBT escondido nas dobras da sociedade portuguesa, de fados sussurrados em tavernas aparadas orgulhosas em Lisboa. Mas o conflito interno explodia quando um espião dos Falcões foi capturado, um jovem recruta, não mais que 20 anos, tremendo sob interrogatório. Dário sabe de tudo, confessou ele, os olhos baixos. Sabe do seu romance. Diz que é a fraqueza que vai derrubar vocês. As palavras atingiram Vasco como um soco, reacendendo dúvidas enterradas. Naquela noite, em uma discussão acalorada no galpão, ele confrontou Miguel, e se isso for verdade? E se meu amor por você nos condenar? Miguel, ferido pela dúvida renovada, rebateu com fúria, então me diga que não sente nada. Me diga que sou só um concerto passageiro. O grito ecoou, atraindo olhares dos irmãos, e Vasco, incapaz de mentir, desabou em lágrimas, lágrimas de um homem que aprendera a esconder fraquezas desde a infância em uma aldeia alentejana onde homem de verdade era sinônimo de rigidez. Eu sinto tudo. Demais. E isso me aterroriza. Eles se reconciliaram em um abraço febril, mas a semente da insegurança brotava, ameaçando raízes profundas. O clímax da tensão veio com a chegada dos Falcões, 120 motos, um exército de cor negro descendo as encostas do Douro como uma avalanche. O confronto irrompeu nas docas, o rio testemunhando uma batalha épica de punhos, chutes e correntes voando. Vasco liderava a vanguarda, sua Harley cortando o ar como uma lâmina, mas Dário o isolou, os dois colidindo em uma dança mortal. Você acha que pode brincar dos dois lados, Vasco? Gay num dia, hétero no outro. Isso é traição, rosnou Dário, o rosto deformado pelo ódio. Vasco revidou com o uppercut que quicou como trovão, traição é julgar o coração alheio. Eu amo quem eu amo, e isso me torna mais forte. Enquanto isso, Miguel, no coração da briga, protegia Sofia de dois atacantes, usando sua agilidade de rua para desviar e contra-atacar, o pânico dando lugar a uma coragem nascida do amor. No auge do caos, um passo em falso, Vasco escorregou em óleo derramado, caindo vulnerável, e Dário ergueu uma barra de ferro. Miguel viu o mundo em câmara lenta, o grito rasgando sua garganta enquanto se lançava à frente, o impacto o jogando ao chão com uma dor lancinante no ombro. O tempo parou, tiros de sinalizadores iluminaram a cena, os falcões hesitando ante o sacrifício, e os lobos rugiram em uníssono, uma onda de fúria que repeliu os invasores. Dário recuou, murmurando, vocês são monstros uns dos outros, mas sua voz tremia, rachada por uma dúvida plantada. Enquanto a poeira assentava, Vasco se arrastou até Miguel, o sangue misturando-se no asfalto. Por quê? Por que você fez isso? Miguel, semiconsciente, sorriu fraco, porque consertar você. É consertar nós. Os paramédicos chegaram, sirenes cortando a noite portuense, e Vasco carregou Miguel nos braços, jurando ao rio que nada mais os separaria. De volta a Lisboa, semanas de recuperação teciam uma nova trama. Miguel, com o ombro engessado, recebia visitas diárias dos lobos, que agora o viam não como forasteiro, mas como herói. Sofia e Ana traziam flores do mercado da Ribeira, contando histórias de sua própria jornada, uma fuga de Porto para Lisboa, uma união civil celebrada em segredo, o triunfo sobre famílias que as deserdaram. O amor vence quando paramos de correr, disse Ana, seus olhos brilhando. Vasco, ao lado da cama de Miguel no Hospital de Santa Maria, confessava medos profundos. Eu cresci achando que ser bissexual era uma maldição. Meu pai me batia por fraquezas. Mas você. Você me mostrou que é graça. Eles falavam horas, desfiando camadas de trauma, construindo pontes sobre abismos de preconceito. Mas uma sombra pairava, Dário, humilhado, jurara vingança pessoal, e rumores de infiltração nos lobos reacendiam paranoias. O reviravolta veio sutil, como uma brisa do Atlântico, uma carta de um antigo amor de Vasco, uma mulher de Évora que revelava ter sido Dário em uma vida anterior. Não, espera, Dário era o irmão dela, consumido por ciúmes não resolvidos de uma traição familiar. Ele odeia o que não entende em si mesmo, escreveu ela. Dário é gay, negado, e vê em você o espelho que quebra.
A revelação abalou Vasco, forçando-o a questionar a guerra. Era ódio ou grito de socorro? Miguel, recuperando forças, propôs: vamos acabar isso não com punhos, mas com verdade. Eles enviaram uma mensagem de paz, convidando Dário para uma trégua em terras neutras, as praias de Nazaré, onde ondas gigantes simbolizavam forças incontroláveis. As ondas de Nazaré rugiam como leões famintos, o Oceano Atlântico desafiando os homens que ousavam enfrentá-lo, e ali, sob um céu de nuvens passageiras, Vasco e Miguel esperavam. Os lobos ficavam para trás, uma escolta discreta em falésias distantes, confiando na intuição de seu líder. Miguel, o ombro ainda dolorido mas a alma fortalecida, segurava a mão de Vasco, um gesto público agora, um desafio ao mundo. Se isso der errado, corra, murmurou Vasco, mas Miguel apertou mais: nós corremos juntos, ou não corremos. Dário chegou sozinho, sua moto uma sombra solitária na areia, o rosto marcado por noites sem sono, olhos que outrora cuspiam veneno agora turvos de dúvida. Vocês me chamaram para morrer, grunhiu ele, mas sua postura era de um homem exausto, não de guerreiro. A conversa começou tensa, como cordas de um violão desafinado. Vasco expôs a carta, as verdades nuas: você não odeia a mim, Dário. Odeia o que vê em mim, o que nega em si. Dário riu amargo, o som engolido pelas ondas, mas lágrimas traíam sua fachada. Meu pai. Ele me ensinou que homens não amam homens. Quando eu me flagrei sonhando com isso, eu quebrei. Roubei sua vida para preencher o vazio. A confissão fluiu como um rio represado, histórias de noites em bares de Porto onde olhares fugidios prometiam salvação mas entregavam julgamento. Miguel, com empatia forjada na rua, interveio: eu fui expulso por ser quem sou. Mas negá-lo só machuca mais. Nós podemos ser irmãos, não inimigos. Dário baixou a cabeça, o peso do preconceito rachando como conchas na maré. Horas se passaram, o sol se pondo em um espetáculo de fogo líquido, e uma trégua nascia, não perfeita, mas real, com promessas de apoio mútuo contra as sombras internas. De volta aos lobos, a notícia se espalhou como vinho em uma festa, fortalecendo laços que transcendiam gangues. Sofia organizou uma reunião inclusiva, convidando casais GLBT de Lisboa, ativistas de associações como a ILGA Portugal, que compartilhavam histórias de lutas por direitos, de casamentos reconhecidos em 2010 mas ainda combatidos em sussurros familiares. Vocês nos mostram que a irmandade pode ser arco-íris, disse um deles, e os lobos, rudes mas honestos, ergueram copos em brindes desajeitados. Vasco e Miguel, agora abertamente juntos, navegavam essa nova normalidade com tropeços, jantares em tascas de bairro alto onde olhares curiosos os seguiam, caminhadas no Parque Eduardo VII onde mãos dadas desafiavam normas veladas. Mas o amor deles amadurecia em profundidade, conversas sobre o futuro, uma oficina própria em Sintra, talvez adotar um cachorro de rua como símbolo de redenção. Contudo, o passado não se rende fácil. O pai de Miguel, um homem de Setúbal endurecido por anos de pesca e fé rígida, localizou através de rumores de rua. Ele apareceu na oficina um entardecer chuvoso, o rosto envelhecido por remorsos não ditos, carregando uma caixa de ferramentas do avô. Eu errei, filho. Sua mãe. Ela me disse antes de partir que eu estava cego. As palavras saíram engasgadas, e Miguel, o coração uma tormenta, hesitou entre perdão e fúria. Vasco, ao lado, ofereceu silêncio respeitoso, mas sua presença era um escudo. Eu te amava demais para te entender, continuou o pai, lágrimas misturando-se à chuva. Mas ver você nas notícias, salvando esses motoqueiros, me fez ver que você é homem de verdade. O reencontro foi cru, sem abraços fáceis, mas um começo. O pai prometeu terapia familiar, passos para entender o mundo do filho. Miguel, exausto mas esperançoso, sussurrou: leva tempo consertar famílias, como motos. Enquanto isso, uma nova ameaça surgia de dentro. Um irmão mais velho dos lobos, o taciturno João, revelava ciúmes profundos, sentindo-se eclipsado pela ascensão de Miguel. Você chegou do nada e roubou o chefe, acusou ele em uma noite de bebedeira, as palavras envenenadas por álcool e inseguranças. A briga eclodiu em socos trocados no pátio da sede, sangue no asfalto, até Vasco intervir, separando-os com autoridade paternal. João, você é família. Mas família não destrói, constrói. No dia seguinte, em uma conversa franca à beira do Tejo, João confessou: eu sou gay também. Escondi por medo de rejeição. Ver vocês dois dói porque eu invejo a coragem. A revelação uniu-os em uma aliança inesperada, João tornando-se guardião silencioso do casal, um passo em direção à cura coletiva. O ápice emocional veio em uma viagem a Faro, terra natal de Miguel, onde o avô jazia em um cemitério simples de oliveiras. Eles acenderam uma vela, o mar Mediterrâneo sussurrando absolvições, e Vasco propôs: vamos construir aqui uma vida longe das estradas,
mas com o espírito delas. Miguel, tocado pela visão, aceitou, mas uma carta de Dário interrompeu o idílio. Ele precisava de ajuda, uma crise familiar em Porto, onde seu próprio coming out explodira em violência doméstica. Vocês me mostraram o caminho. Agora, me ajudem a andar nele. A jornada de volta ao norte testaria não só o amor de Vasco e Miguel, mas a rede de apoio que teciam, provando que superar preconceitos era uma estrada coletiva. Porto os recebeu com uma garoa fina, o Douro envolto em névoa como um véu de mistérios não resolvidos. Dário esperava em um café ribeirinho, o rosto abatido, ao lado de uma mãe idosa cujos olhos carregavam o peso de gerações de silêncio. Meu filho. Ele é como vocês, murmurou ela, a voz trêmula ao apertar a mão de Miguel. A história desfiou-se em sussurros. Dário, pressionado por tradições familiares de vinicultores conservadores, explodira em uma discussão, revelando sua orientação sexual em um grito de desespero. O pai, um homem de temperamento vulcânico, reagira com violência, deserdando-o e ameaçando a mãe por conivência. Vasco, com sua experiência de liderar homens quebrados, sentou-se ao lado de Dário. A raiva é uma moto sem freios, leva para o precipício. Mas Frei, e ela vira força. Horas de conversa teceram um plano, mediação familiar com apoio de um conselheiro gay LGBT local, passos para reconciliação que honravam verdades individuais. Enquanto isso, os lobos, alertados, enviavam reforços morais, Sofia e Raul chegando com cestas de vinhos do Alentejo, transformando o café em um círculo de apoio improvisado. Nós somos mais que gangues, disse Raul, erguendo um copo. Somos uma família que escolhe. A noite se estendeu em confissões compartilhadas, risadas misturadas a lágrimas, e pela manhã, o pai de Dário apareceu, ombros curvados pela culpa. O confronto foi um furacão contido, gritos iniciais derretendo em silêncios reflexivos, guiados pelo conselheiro que falava de empatia como óleo em engrenagens enferrujadas. Preconceito não é herança, é escolha, enfatizou ele. Dário, pela primeira vez, abraçou o pai, um gesto frágil mas transformador, e a família Falcões começou a se remendar, convidando os lobos para uma trégua formal em um banquete no Douro. De volta a Lisboa, o triunfo se misturava a desafios pessoais. Miguel, lidando com o reencontro paterno, mergulhava em sessões de terapia no Centro de Apoio LGBTQ+, de Chelas, desenterrando camadas de trauma que o faziam questionar sua autoestima. Eu me sinto sujo por amar, confessou ele a Vasco uma noite, deitados no telhado da oficina sob estrelas indiferentes. Vasco, vulnerável como nunca, compartilhou suas próprias cicatrizes. Eu me casei para calar demónios. Mas você? Você os expulsou. Suas conversas, profundas como fados de Amália Rodrigues, fortaleciam o laço, mas uma reviravolta abalava as fundações. Um jornalista sensacionalista, farejando a história dos Hells Angels, gay-friendly, ameaçava expor tudo em um tabloide, pintando-os como devassos perigosos. A pressão midiática explodia, chamadas de ódio, olhares na rua, testando a resiliência do casal. Vasco, protetor nato, confrontou o jornalista em um bar de Cais do Sodré, não com violência, mas com verdade crua. Escreva o que quiser, mas escreva certo, nós somos humanos, amando como qualquer um. Miguel, por sua vez, canalizava a raiva em ativismo, organizando um evento com os lobos e aliados GLBT, uma cavalgada pela liberdade em Lisboa, motos enfileiradas com bandeiras arco-íris, atraindo centenas em uma demonstração de união. O evento, televisionado, virava o jogo, em vez de escândalo, gerava empatia, histórias de superação viralizando em redes sociais portuguesas. Mas o clímax pessoal veio quando o pai de Miguel, testando sua própria jornada, apareceu no evento, segurando uma placa, orgulhoso do meu filho. O abraço que se seguiu, sob aplausos trovejantes, foi um bálsamo para feridas antigas, um passo além do perdão para a aceitação plena. Entretanto, sombras persistiam. João, o irmão gay dos lobos, enfrentava sua própria crise, um amor não correspondido por um membro dos Falcões que o rejeitara por medo de rótulos. Miguel e Vasco mediavam, sendo pontes entre gangues rivais agora aliadas em vulnerabilidade. Amor não tem patches, disse Miguel, e João, inspirado, saía das sombras, namorando abertamente um artista de Porto. Essas conexões ramificadas ilustravam o tema central: superar preconceitos não era solitário, mas uma teia de corações entrelaçados. Como o sol se punha sobre o Tejo, Vasco e Miguel planejavam o futuro, a oficina em Faro, viagens pela costa algarvia, talvez uma família adotiva para órfãos de rua como Miguel fora. Mas uma carta final de Dário trazia um gancho inesperado. Descobria algo sobre seu avô, Miguel. Um segredo que muda tudo. A revelação, ao chegar a Faro, era um baú escondido na casa ancestral, diários do avô revelando que ele próprio fora gay, casado em segredo com um pescador de Olhão, vivendo uma vida dupla para proteger a família. Ele consertava motos para consertar o coração, lia-se, e quando a jornada de Miguel. As lágrimas fluíram, um ciclo fechado de herança escondida agora iluminada.
Com isso, o casal plantava raízes, a oficina florescendo como um farol para outros perdidos, jovens GLBT das ruas, buscando refúgio em graxa e irmandade. Meses passaram como páginas de um livro bem vivido, a oficina em Faro tornando-se um santuário de roncos de motores e risadas livres. Miguel, agora com 18 anos recém-completados, celebrava com uma festa à beira-mar, os lobos descendo em massa de norte a sul, misturando-se a falcões reconciliados em uma comunhão de cor e arco-íris. Vasco, ao seu lado, envelhecera graciosamente, as linhas no rosto contando não só batalhas, mas vitórias do coração. Você me deu uma vida que eu nem sonhava, sussurrou ele durante o brinde, o sol poente tingindo o céu de promessas. Mas a vida, teimosa em suas reviravoltas, reservava um último teste, uma gravidez surpresa de uma antiga chama de Vasco, uma mulher de Évora que reaparecia pedindo apoio, não por romance, mas por paternidade compartilhada. A notícia abalou Miguel inicialmente, ecos de inseguranças passadas sussurrando dúvidas sobre fidelidade. E agora? Eu sou o suficiente. Vasco, com transparência absoluta, abriu o coração, você é tudo. Isso é só. A expansão da família. Juntos, eles navegaram a jornada, visitas a clínicas em Lisboa, discussões sobre coparentalidade que honravam todos os amores. A criança, uma menina batizada de esperança, nascia em uma manhã de primavera, seus choros ecoando como um novo motor ronronando a vida. Miguel, segurando-a pela primeira vez, sentiu o ciclo completar-se, de sem-teto a guardião, de rejeitado a pai adotivo em espírito. A mãe, grata pela rede de apoio, tecia laços com Sofia e Ana, expandindo até a GLBT para incluir famílias diversas. Conflitos residuais testavam a resiliência, o tabloide, sedento por drama, tentava reviver escândalos, mas agora os lobos contra-atacavam com uma fundação, Caminhos Livres, financiada por doações de rally beneficentes, ajudando jovens LGBTQ+ em crise, oferecendo oficinas mecânicas como terapia vocacional. Miguel liderava sessões, ensinando não só parafusos, mas autoaceitação, quebra o preconceito como quebra o motor, peça por peça. Vasco, orgulhoso, via seu amor florescer em impacto social, superando o estigma de biker perigoso por herói da liberdade. O grande clímax narrativo culminava em uma assembleia conjunta Lobos Falcões em Coimbra, terra de Vasco, onde antigas rixas se dissolviam em um juramento de irmandade eterna. 120 membros, e quando o número da batalha inicial, erguiam punhos em unidade, bandeiras orgulhosas flamejando ao vento. Dário, transformado, discursava, nós éramos inimigos por medo. Agora, irmãos por escolha. Lágrimas e aplausos misturavam-se, e Vasco, de joelhos, pedia Miguel em casamento, não por lei, mas por alma, um anel de prata forjado de peças de moto velha simbolizando concertos eternos. Casa comigo nessa estrada infinita. Miguel, voz embargada, respondia, sim, para sempre. Anos adiante, a história deles se tornava lenda sussurrada em tavernas portuguesas, o adolescente sem teto que consertou uma Harley e um coração, unindo gangues em amor. Eles envelheciam juntos, cabelos grisalhos ao vento de Faro, esperança crescendo com tias Sofia e Ana, João encontrando seu par em um rally, o pai de Miguel tornando-se avô orgulhoso. Preconceitos persistiam, sussurros em vilarejos conservadores, batalhas legais por direitos, mas o amor de Vasco e Miguel era um farol inabalável, provando que, em Portugal de fados e oceanos, corações quebrados podiam roncar de volta à vida, mais fortes, mais livres. E assim, sob o sol eterno do Algarve, eles pilotavam adiante, mãos dadas no guidão da existência, consertando o mundo 1 quilômetro por vez.